Olá galera, meu nome é Patriota, ladies and gentlemen, sejam bem-vindos a mais uma Play de Fortnite. E no vídeo de hoje, a gente vai jogar com ela. Vocês me pediram, tá aí, tá na mão. Vamos jogar com a Aloy, só que não é a Aloy qualquer. A gente vai jogar com a versão do PS5. Eu tive que fazer uma pequena aventura pra conseguir fazer isso. Eu tive que ir lá na casa do David Jones, sim, o DJ, que vocês conhecem bem. Loguei a minha conta no PlayStation 5 dele e aí liberou isso daqui pra mim. Pelo que eu sei, é somente isso que acontece. Ela muda o estilo. O estilo normal do vídeo que a gente fez foi esse daqui. É um estilo bem legal, olha só, dá uma olhada aí. A gente fez um vídeo, foi muito maneiro o vídeo com ela. E aí, quando você loga no PlayStation 5, você libera esse estilo daqui, ó. Com os temas azuis aí. Eu não sei se no jogo mesmo, porque eu não joguei, né, o jogo Horizon Zero Dawn. Eu não sei se lá ela fica dessa maneira também. O que eu vou fazer aqui é, eu não vou usar nem a mochila dela. A mochila dela não é nada de absurdo que vai tapar muito ela, que é isso daqui. Mas mesmo assim, eu não vou usar aquilo. Eu vou usar, sim, a picareta dela, que eu gostei. A asa delta, só por usar mesmo, eu acho muito grande, apesar de ser legal, mas é muito grande. E vou sim usar o envelopamento dela, que é isso tudo aqui que tá na mão. Então é basicamente isso. Vamos cair com ela, vamos ver o que a gente consegue fazer com a Aloy versão PS5. Na verdade, deixa eu até ver aqui. É caçadora do gelo que tá escrito aqui, ó. O traje dela. Deve ser do jogo, né? Vocês estão já falaram nos comentários pra caramba. É do jogo, padre. É do jogo. Deve ser do jogo. Gentlemen and ladies, quando a gente jogou com ela, a gente caiu aonde? A gente caiu em Bosque Choroso. E eu tinha falado pra vocês que a gente poderia ter caído em Fortaleza Furtiva também. Então eu vou lá. Eu não sei se é uma boa escolha, porque o ônibus tá passando um pouco longe. Eu acredito que não vá vir muita gente aqui. Eu acho que não vai vir ninguém. Só que se a gente conseguir farmar durante uns 2 minutinhos ali, rapidinho... Eita, Sasa Delta. Uns 2 minutinhos ali, rápido, 3, vai. A gente farma, desce pra Parque Agradável e a gente vai dar de cara com um monte de gente. Bom, a gente consegue observar aqui a skin bem. Não que a mochila dela fosse atrapalhar, né? Que é aquela... aquele frascozinho de não sei o que é aquilo, mano. Um pote, eu sei lá o que é, mano. Então, tá tranquilo, tá tranquilo. Dá pra ver tudo aqui. Opa, temos companhia. E a companhia é companhia mesmo. Tá caindo aqui com a gente. Desistiu. Eu peguei uma SMG. O que que ele pegou? Uma pump. Ah, ele pegou uma pump. Vou cuidar na cara dele. Vou pegar essa aqui. Ele saiu? Não, tá aqui. Ah, eu não sei o que ele tava fazendo. Ele desistiu, basicamente. Ou ele lacou. Tá dando umas lagadas de vez em quando. Que isso? Caraca, velho. Que isso? O cara tá lagando, mano. O cara lagou pra ver. Que é isso? O que, que ele fez aqui? Que ele pulou e de repente teleportou pra cá. Não conseguia atirar nele. Meu Deus, eu quase morri pro maluco, velho. Que foi isso, velho? E eu puxei o pote achando que eu tinha um outro item. Que eu tava com a minha SMG. Ele tava com a minha SMG. Mano, juro pra vocês, galera. O cara teleportou e eu quase fui. Se ele tivesse com uma pump, eu tinha ido. Meu Deus, foi feio. Foi feio. Caraca, mano. Que foi isso? Eu achei que eu ia levar o cara em 2 cliques. Tomei dano quase... Nossa senhora. Bom, estamos vivos. Quase que a Aloy sofreu aqui. É o cara atrasado, né, mano? Vou aproveitar e vou dar um farm rápido aqui. Vou levar o sapo que tá aqui embaixo. Se bem que eu quero o arco de... mecânico, né, velho? Jones, faz aí pra nós. Pump evoluiu. Pump foi. AR foi. Tudo bem. Esse aqui não dá pra evoluir ainda. Dá pra pegar uma quest com ele. Aqui tá bom. A Aloy tá perfeito aqui no bang. Vambora. Reto pra ponte. Duvido da gente não achar alguém. Ou aqui ou no distrito. Eu só queria mais flechas. Era aí que eu vi aquilo ali. Com certeza. Não custa nada a gente se fechar, né? Se fechou. Fez. Você sabe que os arcos estão super perigosos agora. Então você se fecha. Não vou precisar disso, mas vou levar, né? Porque já que tem slot sobrando. Mas a gente não precisa disso. Só continuar agora. Nosso loot tá perfeito. Só faltava ter uns potão aí na mão aí, só. Tretas pesadas aconteceram.
Cara, eu errei por muito pouco, velho. Eu achei que ele ia abrir na minha cara. Bora. E o medo de tomar um flechadão. Pluf. Tem alguém aqui? Não. Sabia que a gente ia dar de cara com alguém. Se bobear, é esse cara que tava lá. E desceu ali. Caraca, eliminaram a Tarana, velho. Why? Why so mean? Se a gente passar aqui, agora passar por bot, né? Opa, temos alguém ali, ó. Inteligência artificial 100% confirmado. Errei por pouco. É difícil de acertar essas inteligências que elas dão essas freadas. Quê? Vou tirar logo ela daqui do jogo. Pra ela ir pro outro lobby. Ah! Porque, olha só, elas dão essas freadas. Mano. Elas dão essas freadas aleatórias. Essas freadas são muito chatas, velho. Quando você bota a mira em cima, ela freia. Passou por muito pouco. Passou por muito pouco também. Mentira. Aqui tiros mais baixos. Um player é muito mais previsível, velho, pra mim, do que o bot, velho. Opa, deixa eu tapar isso aqui, se eu tomo um tiro no pé aqui, eu caio. Ele é muito mais previsível pra mim do que o bot. O bot faz assim, do nada. Ele tá andando e de repente... Para, meu cérebro não assimila isso aí não, velho. Meu cérebro fica, ué. Foi bonito esse tiro, não foi? Vamos ficar full, vai. Oh, tem flash ali? Tem, deixa eu pegar. Só pegar essas flechas aqui e a gente continua. Tô bolado de ficar andando, cara, no carro. 6 flechas, mas vou andar. Arco mecânico é tchau, meu amigo. Ah, usaram, velho. Caramba, filhas da mãe. Malditos. Por pouco. Passou do lado da cabeça. Que é isso, velho? É inteligência, é épica. Ah, quase. Eu vou acabar tomando uma da inteligência e vou ficar pistola. Na verdade, eu tomei um pouco antes, né? Agora, de onde é que tá vindo tanto, eu não sei. Por que que tá com tanta, né? Eu sinto que no final de semana tem mais. Os lobbies ficam mais relax também. Bom, eu ia pegar uma fogueira pra gente ficar full, mas o jogo não quer que a gente fique full, então... Vamos continuar. Vamos ver nossas aventuras aqui. Pronto, tem uma carne aqui, eu vou pegar essa carne. Mas será que esses 5 que estão faltando que estão dando sorte? Ó, vindo alguém. Mas aí eu trolei, né? Para, velho. Para com isso, mano. Ele deve ter mais shield. Tá vindo alguém? Carregar. Tá bem alto. Tá bem alto mesmo, cara aí. Era ele?
não queria deixar essa quantidade de loot aqui pra alguém pegar. Ah, ele foi pra lá. Eu acho que ele foi. Uau, pegou em mim. Já curou e tá igual a mim. Inteligência artificial, obrigado. Tá, o cara joga bem. Ele tá curado já, agora a gente tem que jogar com calma. De onde que ele vê essas balas? Levou nesse MG. Tá, mano, tá jogando fogo em tudo. A gente sabe que tem um outro cara que tá ali. Eu dei um dano lascado nele agora. Que é o cara que a gente deixou na vida e não conseguiu finalizar. Ele provavelmente vai passar por aquele... Ah, velho, esse cara tá demais com essa flecha aí, velho. Você tá louco. Ele foi lá buscar o loot do cara que eu derrubei? Os dois estão ali. Valeu, irmão. Queria jogar ele pra dentro. Joguei. Tá no gás. Não acredito, velho. Não acredito nisso, velho. Ai, não voou. Eu ia matar ele dentro do gás, mano. Solta, dá um breakdance aí, vai, o Aloy. É isso. Ah, não tá dando pra ver o breakdance. Pera. Pera aí, agora a gente vai dar o breakdance assim, ó. Para de andar. Aí, breakdance, vai. Cara, de onde é que surgiu esse Stark, mano? Eu achei que ele podia estar pra trás de mim, o último cara. Mas não, ele apareceu lá.
Eu já sabia que aquele outro cara jogava bem, eu falei, vou focar no outro cara logo, que ele sobreviveu àquela... Eu dei, no mínimo, uns 300 de dano naquele cara. Tranquilamente, tá ligado? Acertei duas ou três arcadas neles ali, pampada na cara dele, o cara conseguiu se curar todo. Ladies and gentlemen, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, não esqueça de deixar aquele like boladíssimo. Deixe seu comentário aqui embaixo dizendo o que você achou aí da skin da Aloy desse formato aí. Acho que ela tá feliz, velho. Eu não sei vocês, mas me parece que ela tá feliz. Se inscreve no canal se não é inscrito, não perder nenhum vídeo. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou.